Uma boa noite para você que está nos assistindo através das redes sociais. Queremos agradecer por você estar é, permitindo a gente entrar aí no seu celular, no seu computador né, e poder transmitir essa mensagem para você. Queremos agradecer muito por você permitir a gente estar junto com você embarcando nessa viagem. Eu me chamo Harry. E eu me chamo Link. E hoje nós estamos aqui. Para apresentar mais um conteúdo da série A Hora do Juízo. Né? E hoje nós temos um assunto muito interessante. Mas antes de falar sobre o assunto que nós estamos é, apresentando hoje, gostaria de falar para vocês sobre os dois livros que nós estamos em promoção esses dias, que é esses livros aqui, ó. Eventos dos Últimos Dias um livro maravilhoso que vai falar para vocês sobre tudo o que está acontecendo e o que vai acontecer em nosso planeta. E também o livro A Grande Controvérsia. Você sabe, é, nós temos publicado esse livro já tem um bom tempo e ele está gratuito para todo aquele que queira receber esse livro. Basta colocar aí nos comentários, eu quero receber esse livro gratuitamente. Você que nunca ouviu falar dessa escritora, Ellen G. White, você que nunca ouviu falar desse livro chamado A Grande Controvérsia, também ele é publicado com o nome O Grande Conflito. Esse livro é maravilhoso. E ele discorre ao longo da história é, todos os eventos que o Senhor Jesus falou que um dia ia acontecer. Né? Então, não deixe de adquirir o seu exemplar, nós vamos enviar gratuitamente para você. Tá bom? Basta entrar em contato com os nossos canais de atendimento. Pode ser aqui mesmo, pelo, pela essa rede social, colocar um comentário. Então, amigo Link, como que você está? Estou bem, eu E você? Também, muito bem. Podemos ver aí muitos muitos acontecimentos né, durante a semana é, nós falamos na última live a respeito do quem era que estava controlando o clima né quem era o responsável por essas catástrofes climáticas que acontecem e que assolam aí e ceifam muitas vidas né e vimos também por que isso aconteceu né podemos ver isso na última live né Olink? o link o que você pode trazer para os nossos amigos sobre a última live que tivemos sim nós vimos na última live né que tanto Deus sim. tem o controle né sobre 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 o clima o né, uhum. é, nós vimos que Deus ele é o criador ele criou a natureza sim e por isso ele, ele tem esse domínio mas nós vimos também que o inimigo de Deus ele também aprendeu a controlar né, e ele utiliza disso para ceifar a sua messe e também é, em, cer em certas ocasiões, até mesmo para trazer dano e prejuízo para os servos de Deus. Lembrando Sim. que Deus só permite é, para os seus servos que coisas desastrosas aconteçam com um propósito específico, definido, que é a salvação daquela pessoa. Sim, maravilha, Link. E nós podemos ver aí esses dias, né? A Bahia sofrendo muito com os eventos climáticos, Sim. né? Podemos ver que realmente a natureza está à beira de um colapso. Né? Muitas coisas acontecendo. Na Amazonas, parece que as enchentes também já estão começando. Né? Eles estão já ali é, tomando providências, porque vai acontecer algumas coisas lá e eles já estão querendo é, estar a par de tudo que vai acontecer com antecedência. Né? É verdade, Harry. Nós vimos ali que na Bahia, né? Tem a notícia aqui, que 430 mil pessoas. Né, foram afetadas por esse problema Sim. e 58 cidades elas estão debaixo d'água. Então, e, e não foi muito tempo de chuva, né? Não, foi pou poucas horas, né, já é, causou todo um alagamento, toda uma inundação. Né, eu vi que uma pessoa fez uma postagem ali, em menos de 24 horas, a cidade inteira dela estava completamente debaixo d'água. Então, Interessante, né? Nós vemos que são eventos fora do comum, né, que realmente Sim. catástrofes uhum. e que acontecem de maneira súbita, né? Sim. Acontecem muito rapidamente. As pessoas não esperam por esse tipo de evento acontecendo. Entendi. Tem um, uma outra notícia aqui, Harry, que eu queria falar também, que foi o tufão. Que ocorreu nas Filipinas, certo? Né, entre o dia 16 e 17 de dezembro. Uhum. E, e também causou várias mortes. Nós temos um registro aqui de 388 mortes registradas até esse momento, né? As buscas ainda continuam. Sim. E pessoas ainda têm sido encontradas. Muito interessante. E isso foi bem recente, né? Dia 24, no Véspera do Natal ali. Isso, é, essa é a notícia que nós temos, né, das Sim. últimas das últimas buscas. Certo. E, então é, isso deixa a gente em estado de alerta, né? Uhum. Para por que, que essas coisas estão acontecendo? Exatamente. É esse é o é o nosso intuito aqui, né? Para que o, os nossos amigos que nos assistem eles possam ter é, a verdadeira compreensão de por que que o, o nosso mundo de repente, de, de pouco tempo para cá, ele está se tornando um verdadeiro caos. É exatamente. E, a, e o título da nossa, do nosso vídeo, do episódio de hoje, é Prenúncios da Natureza. Né? Parece que a gente pode ver que a natureza, ela nos indica alguma coisa. Né? A gente, é, por, pelo menos, é o que a palavra de Deus diz, né? A natureza, ela pode ali estar tá indicando alguma coisa, né? Ela pode nos ensinar, né? Nos ensinar. Será que que através da natureza a gente é, não simplesmente aprende coisas básicas, né? o, o, nós sabemos que o homem ao longo da história uhum. ele utiliza muita natureza, até mesmo para criar aviões, criar carros. Sempre usa o designer, usa observando a natureza. Exatamente, a tecnologia que o, o próprio inseto ou animal ele tem ali, né? Intrínseco Exatamente. nele, o ser humano pega aquilo. E utiliza para o seu bem. Sim. E, e não somente isso. Né? A nossa questão é, será que através da natureza nós podemos encontrar sinais que apontam para a volta de Cristo, que apontam para o juízo eminente de Deus? Sim. É essa a pergunta que nós queremos responder hoje. Entendi. Na última live nós falamos... É falamos ali sobre quem tem o controle, né? Sim. E que isso tudo era um plano para ceifar vidas, né, para que não estivessem prontos, pessoas que não estivessem prontas para o dia de se encontrar com o juiz de toda a terra, né? Mas aí a gente a gente poderia perguntar assim, mas será que realmente todas as pessoas vão estar um dia diante, diante de um juiz? Será que isso é real, Link? Olha na na última aula. Episódio nosso da série A gente lê um texto certo. Eu gostaria de, de relê-lo aqui Certo é... Você devia falar alguma coisa? Não, pode falar No livro de Atos, capítulo 17 Atos 17 Você que está nos assistindo nesse momento Não deixe de compartilhar esse vídeo Ele pode ajudar muitas pessoas que estão em dúvidas Pessoas que querem entender E de repente pessoas que estão precisando de uma palavra De esperança de compreensão do que está acontecendo com o nosso planeta. Então, Atos 17. Atos 17. Nós vimos o versículo 30 e 31. Diz assim: "Mas Deus, não tendo em conta os tempos de ignorância, ordena agora a todos os homens e em todo lugar que se arrependam, porquanto tem determinado um dia em que com justiça há de julgar o mundo por meio do homem que destinou e disso deu certeza a todos ressuscitando dentre dos mortos. Então veja bem, o texto ele é ele é bem claro, né? Ele ah. fala que Deus ele determinou um dia. Né? Certo. Não, não é um julgamento que ocorre aleatoriamente. Hum. Não é a, a é, vai chegar um dia na história e Deus vai acordar. <laughs> né? Vamos supor que fosse um ser humano, né? Vai acordar. Hoje dizer, eu vou julgar o Hoje mundo. eu vou julgar as pessoas. Né? Hoje entendi. eu vou pegar minha, minha lista aqui. Sim, nós já entendi. vimos que no, no céu existem livros uhum. né, de registros onde Isso. To, tudo que nós fazemos fica registrado ali. Uhum. Então não, Deus não vai, de uma hora para outra, pegar e falar: não, agora eu vou abrir o meu livro aqui, deixa eu ver aqui o que, que o Joãozinho fez, hoje eu vou julgar a vida dele. Entendi. Não, Deus ele determinou uma data específica onde. Ele fará o seu juízo. E é possível, não sei, ao longo da história a gente ou através do estudo da Palavra de Deus a gente encontrar que dia que é esse? Olha, é isso que nós tentaremos fazer aqui hoje, né? Certo. Tentaremos iniciar uma jornada. Na uhum. verdade é o, é, o, é o clímax da nossa série agora, né? Essa, esse essa live de hoje e mais os os próximos vídeos que nós faremos, né? O dois três vídeos, é, justamente para Chegar é, e entender como funciona o juízo de Deus. Entendi. É, se Deus ele julga, como é que ele julga? Quando ele julga? Uhum. É, já julgou, está julgando, vai julgar? Sim. É isso que nós queremos entender. Nesse e momento. isso é muito importante a gente saber porque verdadeiramente estamos passando por um momento muito crítico Sim. da vida do ser humano. Né? Nós temos visto aí muitas, muita pandem a pandemia, na verdade, né? muitas pestes. Assolando o ser humano e, e o homem não está conseguindo resolver o problema. Não está conseguindo. Muitas pessoas estão morrendo e, mesmo assim, é, está se necessitando de uma resposta para tudo isso. É verdade. As pessoas se questionam, né? Será que é Deus que já está derramando o seu juízo sobre a terra? Então, é isso que nós queremos saber, né? Que dia é esse? Sim. E para responder essa pergunta, nós precisamos voltar um pouco na história. Né? No tempo de Cristo, né? nós iremos ler e textos, até mesmo que nós já lemos uhum. em outros episódios, para compreender, para poder determinar. Né, determinar não, mas aprender através da palavra de Deus que dia é esse que Deus determinou. E Muito se de bom. fato nós já chegamos na, na consumação de todas as coisas, no fim certo. dos tempos ou se ainda há longos anos pela frente entendi muito bom então vamos lá eu convido vocês que nos acompanham para que a gente possa abrir então no livro de Mateus no capítulo 24 Mateus Capítulo 24 ah. não deixe de acompanhar na sua Bíblia porque é muito importante você verificar se realmente os textos que vamos ler é, é assim mesmo como está escrito né? para que tudo fique bem esclarecido na né, link Sim. No capítulo 24, Harry, certo. nós lemos algumas vezes já esse capítulo ao longo da série uhum. e algo bem interessante é que esse capítulo ele começa através de um discurso entre Jesus e os seus discípulos ali. Certo. E, e nesse discurso, a pergunta dos discípulos era quando é, ocorreria a consumação dos séculos? Okay. E, e todas as coisas que Jesus estava falando ali a respeito da destruição do templo. Certo. Então, eles tinham uma pergunta. Né? E com base nessa pergunta, é que Jesus ele discorre todo o capítulo 24 e até mesmo é, entrando no capítulo 25 ali. Entendi. Então, com base na resposta de Jesus sobre a consumação do século, o fim de todas as coisas, é. Que ocorreram esses versos que nós iremos ler agora. Ok. Nós vamos ler a partir do, do verso 8 até o verso 14. Tá. Diz assim, Mas todas estas coisas são o princípio de dores. Então vos hão de entregar para ser atormentados, matar vos sereis odiados de todas as nações por causa do meu nome. Nesse tempo, muitos serão escandalizados e trair-se-ão uns aos outros e uns aos outros se odiarão. E surgirão muitos falsos profetas e enganarão a muitos. E por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos esfriará. Mas aquele que perse perseverar até o fim, esse será salvo. E este evangelho do reino será pregado em todo o mundo, em testemunho a todas as nações, e então virá o fim. Olha, é, esse texto ele é bem misto, né? Ele fala de perseguição, ele fala de falsos profetas, ele fala de perseverar até o, até final. o fim e ele fala ainda que o evangelho seria pregado a todas as nações okay. então de fato viria o fim certo então depois de todos esses acontecimentos é que viria o fim isso é, a a pergunta é quando que começaram a ocorrer esses eventos certo ao longo da história eles têm que ter começado a ocorrer a partir do tempo de Jesus para frente certo porque Jesus ali ele estava por volta do ano 30, ali junto com seus discípulos então é a partir daquele tempo em diante que esses eventos começaram a ocorrer porque Jesus na sua narrativa ele não fala de coisas passadas não. mas ele fala de coisas que se cumpririam ainda certo e pensando nisso né e lendo esses versos que que nós lemos aqui é quando que ocorreu essa perseguição porque Jesus fala que até mesmo os discípulos eles seriam mortos, uhum. né, entregues a ser mortos, às prisões. E quando que isso começou a ocorrer? Se nós voltarmos para a história, nós iremos ver que é, o primeiro mártire, é, o primeiro martírio, ele ocorreu no, no ano 34. Ali certo. com a, a morte, o apedrejamento de Estevão. Sim. Né, inclusive o, o apóstolo Paulo, na, na ocasião era Saulo ali, participou, Sim. né? guardou as vestes daqueles que estavam matando ali. É, então podemos dizer que ali sal... foi um, um, um ponto inicial. Exatamente. Começou ali as perseguições ao cristianismo. E as mortes elas foram se intensificando, pessoas sendo crucificadas. Uhum. É, inclusive os próprios apóstolos, né, muitos deles morreram é, martirizados, com exceção de João Batista, de Ju, João Batista não, de João Apóstolo. Sim. O restante todos foram é, foram mortos, mortos de alguma maneira e isso foi ocorrendo ao longo da história até por volta do início do quarto século ali certo. que foi quando um imperador pagão uh -huh. né, conhecido como Constantino ele se né, entre aspas entre aspas se converteu ao cristianismo ok e e por conta dessa falsa conversão dele ali é, aí cessou então as perseguições, as perseguições. E, e então se tornou algo de status se tornar cristão. Hum. Então as pessoas começaram a se tornar cristãos por interesse daquele tempo em diante. Né? Até mesmo para conseguir cargos no governo Sim. de Constantino e coisas do tipo. Mas foi uma falsa conversão, como nós já dissemos. Certo. E, e ele não só se né, assumiu a bandeira do cristianismo, como tro trouxe toda a adoração pagã para dentro da igreja. Inclusive, Entendi. ele era um adorador do Deus Sol uhum. e a partir daquela época nós sabemos através da história que começou-se é, então a, a fazer a guarda do dia do Sol que Entendi. nós conhecemos como como domingo, como domingo. Entendi. Entendi. E em inglês e em outras línguas mantém-se até hoje essa tradição, né? Dia do Sol, dia do Sunday, sol, exatamente. Sunday, muito interessante. Mas essa perseguição terminou aí é, durante algum tempo ela cessou, porém é, anos posteriores ela retornou novamente. Uhum, é, houve um momento na história ali, no ano 538, em que é, o imperador romano, novamente, né, Roma Sim. envolvida, uhum. ela cede ali é, o título de, de Vigares Filidei. É, para o sacerdote romano. E ali o sacerdote romano, então, ele começa a perseguir todos aqueles que não estavam de acordo com, com as leis da igreja, de acordo com, com aquilo que, que eles achavam que era correto. Sim. Então, eles começam um verdadeiro massacre. Até há um registro na história conhecido como a noite de São Bartolomeu, Sim. onde eles mataram milhares de pessoas numa única noite. Fizeram Verdadeiro raso. Eles entravam na casa daqueles é, ditos cristãos, mas que para eles eram hereges, e ali eles arrancavam aquelas pessoas alta madrugada uhum. e matavam aquelas pessoas nas ruas. Isso daí, então, era o cumprimento das palavras do Senhor Jesus, já que os santos seriam perseguidos, né, os discípulos dele, né, todos aqueles que professassem ser cristão. Iam ser perseguidos e mortos, né? Exatamente. Isso começou no ano 538 e se estendeu durante um período de 1.260 anos. Ah, certo. É, nos próximos episódios a gente vai estudar mais a fundo esse tema. Nós Sim. É, veremos que a palavra de Deus ela traça uma linha cronológica, ela fala a respeito desse período. Certo. E, e finalizou então esses 1.260 anos no ano 1.798 que foi quando é, amando de Napoleão Bonaparte lá é, o Papa foi preso e perdeu-se então a sua o seu poderio ali perdeu-se a sua força uhum. e então as novamente a perseguição cessa entendi e graças a Deus né pelo menos é, para nós nós não temos tido esse tipo de perseguição né até o tempo presente até o momento né e se você quiser conhecer mais sobre esse assunto ao longo da história, como que isso aconteceu. Este livro aqui, a grande controvérsia, ele vai detalhar mais esse assunto para você. Você vai poder adquirir uma, um, um exemplar e você vai compreender mais sobre esse assunto dessa perseguição dos 1260 anos. Né? Então essa foi só uma parte uma parcela daquilo que Jesus disse, né? Ele falou a respeito dessa perseguição, muitos seriam mortos, muitos seriam presos, certo? é se iam uns aos outros, até mesmo dentro da, da própria família, certo? Mas depois ele fala de uma outra questão. Ele fala que as pessoas deveriam perseverar né, até o fim, certo. E fala também que o evangelho deveria é, do reino seria pregado em todo o mundo isso é algo que ainda não se cumpriu. Não. Nós sabemos que existem países onde é extremamente é, impossível se pregar ali é, a religião é, principal não é o cristianismo. Sim. Aqueles que são cristãos dependendo do país são até pers mesmo perseguidos e mortos uhum. ainda em nossos dias. E, e nós vimos esse cumprimento. Mas a questão é onde é que entra o juízo? Certo. isso tudo uhum. né? a nossa questão aqui é falar é, da, de sinais na natureza isso. Né? que prenunciam o juízo de Deus nós vimos aqui que Jesus citou algumas coisas mas ainda não entrou é, é, a natureza e esses, e esses esse sinais que eles que mas, demonstrariam a vinda do Senhor isso mas depois disso daqui o... o o próprio capítulo 24 de Mateus, ele continua dizendo lá no verso 27, ao Lê para nós do 27, do, perdão, do 29 ao 31. E logo depois da aflição daqueles dias, o sol escurecerá e a lua não dará sua luz, e as estrelas cairão do céu, e as potências do céus serão abaladas. Isso. Vamos parar por aqui, por okay. enquanto. Então, aqui nós começamos a ver que depois da aflição, que aflição? Depois de todo aquele período de perseguição, uhum. né, de morte aos cristãos, ocorreriam sinais na natureza. Interessante. Esses sinais, eles queriam indicar alguma coisa. Certo. Não eram sinais simples. Nós vamos ver que esses sinais eles eram é, completamente sobrenaturais. Certo. Eram sinais que as, as pessoas não estavam acostumadas e nunca tinham ouvido, visto ou ouvido falar. Na e, história e, que havia ocorrido algo do tipo. E sinais de grandes proporções, né? Poxa, é. o sol se escurecer, né? uma coisa muito grande, Exatamente. queda das estrelas, a lua não daria luz, né? Exatamente. É... Pode continuar lendo para nós o verso, o verso 30, entendeu? Então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem, e todas as tribos da terra se lamentarão, e verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens do céu, com poder e grande glória e ele enviará os seus anjos com rijo clamor de trombeta, os quais ajuntarão os seus escolhidos desde os quatro ventos de uma a outra extremidade dos céus. Olha só, é, a perseguição a gente já sabe que já ocorreu. Certo, né? A história revela isso para nós. Né? Okay. Qualquer livro de história que trate desse período, né? do, do Século uhum. né, XIX, a pessoa vai, vai encontrar ali falando a respeito da perseguição e, e de tudo mais que nós citamos aqui. Certo. Aliás, do século XVIII, perdão. E, mas aqui está falando né, de sinais que ocorreriam e depois desses sinais, Jesus voltaria. Ok. Agora, é, é bem próximo ali, né? ocorre os sinais. O próximo versículo já fala da volta de Jesus. Sim. O que nós queremos saber é o seguinte. Esses sinais já ocorreram? Eles vão ocorrer, estão ocorrendo agora. Né? Quando é, de fato se cumpririam essas palavras de Jesus? E se já ocorreram ou não ocorreram? Em qual parte dentro dessa profecia a gente pode se encontrar? Né? Isso. Isso é interessante também saber. Exatamente. A gente precisa saber qual ponto da história nós estamos para entender se Jesus está próximo de voltar e, e a consumação do século ocorrer ou se ainda falta muito tempo para isso ocorrer. Ok. Através da história nós temos todos os relatos registrados. Hum. Por isso é importante é, nós conhecemos a história. Sim. É, há até um, uma frase eu não sei quem diz, mas é um, uma frase bem interessante que diz que aquele que não conhece a história Está fadado a cometer os mesmos erros Isso, né? é verdade Então é importante nós conhecermos o, o passado também Não simplesmente as coisas que acontecem no nosso presente As notícias de agora Mas aquilo que já ocorreu Para aprendermos com os erros alheios Sim, perfeitamente Eu tenho aqui, Harry Eu gostaria que a gente pudesse ler uma referência Bem interessante Se você quiser ler para nós Eu tenho anotado no nosso slide aqui mas eu tenho um livro aqui que traz para nós um relato desses eventos dos quais Jesus falou. Esses eventos que estão aqui no capítulo 24, verso 29. De... É que o sol se escureceria, a lua não daria sua luz e as estrelas cai... cairiam do céu. Esses eventos a gente consegue encontrá-los dentro da história. Isso, é o que nós vamos é, esmiuçar agora nesse momento. Entendi, perfeitamente ver eventos que ocorreram na história e vamos ver se de fato eles estão de acordo com isso que Jesus falou aqui em Mateus 24. Entendi. Se, de fato, é esse evento ou não? Será que a gente consegue chegar nessa conclusão com base no que a história pode nos mostrar? mostrar. Maravilha. Você quer ler para nós? Cara? Sim. Então vamos ler a partir daqui. Aí aqui vai ocorrendo a narração. E nós vamos finalizar até ali embaixo. Ok. Podemos então você ir, que está. De... Maravilha. Você vamos que falar. está nos assistindo, eu vou ler aqui um trecho é, que, que faz parte da história para sabermos se já aconteceu algumas profecias que Jesus, no seu tempo, ele havia falado. E que logo após essas profecias, esses sinais que a natureza daria, né, vir, já, já logo em seguida seria sua volta. Isso. Lembrando também algo muito importante, nós falamos a respeito do período de perseguição, certo? Que finalizou em 1798, segundo o que a própria história revela para nós. Ok. É, então no... os próximos eventos vão ser de 1798 em diante. Exatamente. Precisam ser nesse período. Entendi. Se forem antes, não são válidos, porque na escala profética fala. É, que nós... são depois os eventos naturais que é, iriam acontecer. Isso, no verso 29 fala, e logo depois da aflição daqueles dias. Ah, okay. Então, precisa ser depois. Entendi, perfeitamente. Então, vamos lá. É... Dia 19 de maio de 1780. Foi um dia notável, notavelmente escuro. Acenderam-se luzes em muitas casas. Os pássaros deixaram de cantar e desapareceram. As aves retiraram-se para seus poleiros. Todos acreditavam que havia chegado o dia do juízo. Olha, Olha que interessante. A Câmara de Connecticut teve que suspender a sessão em Hartford, impossibilitada de tratar de seus negócios. Isso está escrito no President Dwight. Né? Um, é uma, é uma histórica, coleção histórica né? de Connecticut. É, e essa referência... É... Ela é importante porque esse material é um material que, apesar de estar traduzido por português, é, a sua originalidade é americana. Né? Certo. Então, é um material que veio direto da fonte. Entendi. Porque esse acontecimento, o Harry vai ler mais para frente, ele teve a sua abrangência justamente na, na América do Norte. Ok. Continuando. Em alguns lugares foi impossível durante várias horas ler-se ao ar livre, simples e... Caracteres impressos. Os pássaros entoavam as suas canções noturnas, desapareciam e ficavam silenciosos. As aves domésticas buscavam seus poleiros e o gado a estribaria. Nas casas acendiam-se as luzes. O escurecimento começou por volta das dez horas da manhã e durou até a meia-noite, mas com intensidade e duração diversa em vários lugares. A verdadeira causa deste notável fenômeno é desconhecida. Isso está escrito em Dicionário Webster, edição de 1869. Então, olha que interessante, né? É... Não foi um curto período de escurecimento. E não foi um, um escurecimento é... de um eclipse, por exemplo. Sim. Um escurecimento que é... É... você tem o abafamento da, da, da iluminação ali, mas você ainda consegue... É, identificar as coisas que estão diante de você. Certo. Foi tão escuro, foi algo tão sombrio, que até mesmo os, os animais voltaram para as suas se, tocas, para as suas casas. Como se realmente rim. fosse noite agora, né? Como se a noite tivesse, tivesse de chegado, fato, chegado, às chegado. Às 10 horas da manhã. E, inclusive as canções né, que eles entoavam, diz o relato, eram canções, né, pássaros de... De hábitos noturnos, noturnos, cantando suas canções noturnas ali, no caso. Podemos ver, então, que toda a natureza, ela teve um choque ali Sim. com aquele momento. Não foi algo que atingiu só, só os seres humanos, né? Mas todo o planeta ali, de, de maneira geral, foi, foi atingido. O planeta, no caso, que estava recebendo a luz solar naquele momento, né? Entendi. Foi atingido. Que dia escuro... Outro relato diz assim... Que dia escuro de 19 de maio de 1780... Não foi resultado de um eclipse, é fácil estabelecer pela posição que, respectivamente, ocuparam essa nessa ocasião o Sol, a Lua e a Terra. O eclipse do Sol só é possível mediante a interposição da Lua entre o Sol e a Terra. A 19 de maio de 1780, a posição da Lua em relação à Terra era justamente oposta à do Sol, o que tornava absolutamente impossível um eclipse desse astro. De resto. A escuridão motivada por mera eclipse não teria sido tão densa nem poderia ter a duração que teve aquele fenômeno. está escrito em O Rei Vindouro, na página 124. Nossa, então foram é, mais de 12 horas né, de escuridão. É, Começou muito às interessante. da manhã e é, foi até, até a meia-noite. E como é que se sabe que foi até a meia-noite? Porque naquela noite era para ser lua cheia. Hum. mas a lua não apareceu ela foi aparecer no céu só depois da meia-noite hum, entendi e aqui dá um relato também interessante que está aqui numa carta né o doutor Samuel Tenei é, diz assim que as trevas eram tão densas que uma folha de papel branco segurada a poucos centímetros dos olhos era tão invisível como o mais negro veludo Nossa, então era muita escuridão. Não né? era só uma escuridão que ficou lá fora. É algo assim, denso, sobrenatural, sobrenatural mesmo. Imagina uma folha branca, né? até um objeto escuro, né? se você está num ambiente muito escuro, se você chacoalha ele você consegue enxergar. Agora, imagina uma folha branca, você não conseguir é, enxergar ali a, a, a brancura daquela sim, folha. Sim. Sim. Folha. Né? E interessante, Link, então, que esse daqui foi um dos eventos que o Senhor Jesus havia falado que viria. Exatamente. Nós cremos que sim. Né? Porque certo. Jesus fala do, do escurecimento do sol. E uh -huh. não somente do sol, mas também da lua. Uh -huh. E a história também revela para nós que a lua se escureceu. Nós sim. vimos aí que até a meia-noite a lua nem sequer apareceu. Uh -huh. Quando ela foi aparecer, ela estava vermelha como sangue, diz como o relato. Sangue. Extremamente vermelho, irmãos. Muito e a Bíblia também fala que a lua é, se tornaria nesse, nessa coloração. É, o livro de, de Joel, por exemplo, ele fala várias vezes ali do escurecimento do sol e da lua. Muito interessante. interessante. E o próximo evento seria o a queda das estrelas, como está escrito aqui no, no verso 29. Isso, exatamente. Você é, eu... vai vale no Grande Controverso, acho que tem uma citação também, não tem? Da, do escurecimento? Não, não seria não, tem sobre da, das, das queda das estrelas. Ah, então tá bom. Então vamos para a queda das estrelas. No próprio verso 29, ali, que nós lemos de Mateus 24, ele fala né, que ocorreria o, o sol escureceria, a lua não daria sua luz. Aham. Uhum. Que nós já vimos segundo o relato aí. Não, não é um relato dos nossos dias, não Sim. é uma, uma fake news, uhum. né? Mas é uma notícia já antiga, antiga. aí, mais de, de 100 anos, né? Quase 150 anos já se passaram. E... Então é uma notícia realmente real, né? Você pode procurar. Com certeza você não vai encontrar é, nada escrito em português, porque não foi algo que ocorreu na, na América do Sul, certo. mas algo que ocorreu no, no hemisfério norte. Então, você, se quiser encontrar alguma fonte, precisa buscar é, esse, em, em autores americanos. Esse dia ficou conhecido como o dia escuro. O dia escuro. O dia escuro. É. Dia escuro. Exatamente. Então, se você quiser aprender, descobrir mais sobre isso, pesquisa no, no Google, né? sobre o dia escuro. 19 de maio de 1780. Isso. É. O grave o dia é. escuro. Marque essa data aí. E a, na continuação dos eventos é, Jesus disse que as estrelas cairiam do céu. E a, que, a pergunta é: será que isso também ocorreu? É. E aí, o relato que nós temos é que de fato ocorreu. Não no mesmo ano, mas ele ocorreu anos depois. Né? O primeiro relato nós lemos: 1780. Sim. Agora, a chuva de estrelas ela foi ocorrer em 1833, né? um pouco mais de 40 anos ali depois. Tá. Tem um jornal aqui, nesse livro aqui, ó, A Grande controvérsia que fala assim, que nenhuma linguagem realmente pode descrever o esplendor daquela apresentação magnificente. Ninguém que não a tenha testemunhado pode formar uma concepção adequada de sua glória. Parecia que todo o céu estrelado se havia reunido num ponto próximo ao Zênite, e as estrelas fossem simultaneamente lançadas com a velocidade de relâmpago a cada parte do horizonte e todavia não se esgotavam milhares rapidamente seguiam na trilha de milhares como se criadas para a ocasião Uau. então realmente foi um espetáculo foi. Né? algo fora do comum duração de seis horas seis horas de queda de estrelas então realmente foi um evento é, de grande proporção não foi uma única estrela cadente. Né? Sim. Várias ao mesmo tempo, as pessoas ficaram assustadas. É até interessante né, que aqui no, nesse livro nosso aqui nós temos até uma, uma pintura da época. Sim. Será que dá para os nossos. aqueles que nos acompanham, será que eles conseguem ver? Deixa eu aproximar aqui para vocês verem. Tem uma pintura aqui da época da queda das estrelas. Né? Então eram muitas. Talvez não dê porque a imagem está em preto e branco mas chegar bem próximo aqui esta cena aqui em cima né então em vários jornais ela foi representada ela foi é, testemunhada né exatamente e o Ao relato da história é, e nesse livro a gente também tem um relato é, você poderia ler um trecho para nós Harry é, aí não precisa ler todo Todo como você já leu no livro A Grande Controvérsia, lê só esse primeiro relato para nós. No dia 13 de novembro de 1833, escrevendo sobre esse memorável acontecimento, o afamado astrônomo e meteorologista professor Denison Olmsted, da Universidade de Yale, disse: Os que tiverem a felicidade de testemunhar a exibição de estrelas cadentes na madrugada de 13 de novembro de 1833, viram provavelmente a maior demonstração de fogos celestes que já houve desde a criação do mundo, ou pelo, ou pelo menos nos anais compreendidos nas, histó nas páginas da história. A extensão da chuva foi tal que cobriu parte considerável da superfície terrestre desde o centro do Atlântico ao leste até o Pacífico a Oeste e desde a costa norte da América do Sul até as longíquas regiões das possessões britânicas do norte. Espetáculo foi visível, apresentando por toda parte quase o mesmo aspecto. Então nós vimos que realmente foi algo é, extraordinário. Né? Eu acho que essa seria a palavra. Porque imagine né, você acordar na madrugada e olhar para cima, estrelas estarem caindo do céu. Interessante que algumas delas, segundo o relato, até mesmo de dia, né, as pessoas conseguiam ver. Essas estrelas vindo, já estava clareando o dia e as estrelas ainda estavam caindo. Então, não foi simplesmente um evento noturno, Sim. mas ele é, ultrapassou ali o, o raiar da manhã. E era, aqueles que viram e relataram diziam que era como uma catarata caindo do céu Nossa. de tantas estrelas. E parece que o, havia o mesmo aspecto em vários lugares Sim. que as pessoas olhavam para o céu era o mesmo aspecto a chuva das estrelas, né? Alguns lugares com um pouco mais de intensidade, outros menos. Sim. Mas era muitas e muitas estrelas, realmente, como se estivesse caindo todas vindo em direção à Terra. Interessante. Então esses dois pontos link é, marcam realmente eventos assim sobrenaturais que aconteceu de forma é, gigantesca, Sim. né? E foi muito testemunhado pelos jornais, pelos Críticos da época. Né? E até hoje a ciência não sabe explicar o que de fato aconteceu. Entendi. Né? Porque o escurecimento do Sol e da Lua não foi um eclipse. Uh -huh. né? Como nós já vimos o relato, a Terra e, e a Lua estavam em posições é, completamente contrárias ao, ao que poderia ser para ocorrer um eclipse. Certo. E a chuva de, de meteoros também não era nada previsto uh -huh. né? pelas, pelas instalações. Sim. que nós temos os centros astronômicos ninguém havia predito aquilo dali foi algo fora do comum entendi então esses eventos é, digamos assim foi a natureza querendo apresentar algo sim né? e para a gente o que que isso importa o que que importaria a gente ter esse conhecimento sobre eventos que acontecem na natureza. Olha, isso identifica para nós onde é que nós nos encontramos de acordo com o relato bíblico. Certo. Porque se você que está em casa se lembrar, lendo aqui em Mateus 24, é, o verso 29 fala desses eventos. Mas o verso depois, o verso logo em seguida, o verso 30, vai falar já da volta de Jesus. Certo. Então, nós nos encontramos... No meio desses dois versos aqui, nós nos encontramos entre esses acontecimentos que já ficaram para trás uhum. e a volta de Jesus. O que é que falta para acontecer, então? Eu queria que a gente lesse agora no Evangelho de, de Lucas o relato. Aliás, nós já estamos em Mateus. Vamos ler o de Mateus mesmo? Mateus 16? Sim. Os dois evangelhos, eles tratam do mesmo assunto. Mateus 16, vamos ler o verso 2 e o verso 3. Diz assim. Mas ele respondendo disse-lhes, quando é chegada a tarde, dizeis, haverá bom tempo, porque o céu está rubro. E pela manhã, hoje haverá tempestade, porque o céu está de um tom de um vermelho sombrio. Ah, e o restante, né? Hipócrita, sabei discernir a face do céu e não discernis os sinais dos tempos? Então, veja bem, o próprio Jesus nos adverte, né? O ser humano, ele sabe olhar para o tempo. Certo. Né? tanto é que nós temos o sistema de meteorologia que prevê né, quando irá chover, quando irá dar sol, né, quando vai cair neve, vai Sim. esfriar demais, vai esquentar demais. Então isso é real. Agora Jesus ele adverte, né? Vocês sabem discernir essas coisas e não sabem discernir os sinais dos tempos? Hum, né? Então bom. em que tempo nós estamos? Sim. Nós devemos olhar para fora e também saber determinar. Onde nos encontramos nos anais da história. Muito bom. É, continuando aqui, Harry. É, depois que o evangelho... É, é, perdão. Depois desse escurecimento do sol, da luz e das estrelas, a Bíblia ainda deixou um relato para nós que não ocorreu, que seria a pregação do evangelho em todo o mundo. Para então vi o fim depois. Para então... De fato, viu o fim. Certo. Isso é, é o que faltou aqui da descrição de Mateus 24, do qual Jesus ali traz para nós. Entendi. Então, ao longo da história, nós vimos vários sinais da natureza e que nós conseguimos identificar onde nós estamos dentro da profecia. Isso. Esses sinais nos ajudam a entender onde nós estamos dentro da profecia. Só que a profecia diz que o evangelho será pregado a todo mundo para então vir o fim. Exatamente. É. é... No, no livro de Apocalipse, no capítulo 14, certo? Vai falar para nós também a respeito dessa pregação do evangelho. Apocalipse 14, no verso 6. OK. 6 e 7. Então, você que está nos acompanhando, nós estamos com o episódio hoje Prenúncios da Natureza. Nós vemos que a Bíblia nos revela que a natureza, ela pode é, revelar acontecimentos futuros, né? Sim. E nós vamos ler agora Apocalipse 14 verso 6. E vi outro anjo voar pelo meio do céu e tinha o evangelho eterno para o proclamar aos que habitam sobre a terra. E a toda a natureza e tribo e, tribo. e isso, a toda nação e tribo e língua e povo. Dizendo com grande voz, temei a Deus e dai lhe glória, porque é vinda a hora do seu juízo. E adorai aquele que fez o céu e a terra e o mar e as fontes das águas. Olha só. Então esse texto tem uma, é, algumas coisas muito importantes a nos dizer. Okay. Primeiro, é, ele está em, em concordância com aquilo que Jesus falou em Mateus 24. Ele está okay. falando a respeito do evangelho eterno. Do evangelho que precisaria ser pregado, pregado. a todo mundo. Okay. Aqui ainda já fala, né? A toda nação, tribo, língua e povo, especificando que no caso seria toda a terra. Então, uhum. há um evangelho que precisa ser pregado. Ok. E para que que esse evangelho precisa ser pregado? Aí vem a advertência no, ver, no verso 7, né? Temei a Deus e dai-lhe glória, porque vinda é a hora do ju ser. seu juízo. Então, o juízo de Deus. É, está às portas, segundo esse verso. E precisaria ser pregado esse evangelho, então, para que as pessoas estivessem preparadas para o, ju o juízo eminente. Ah. Para que, quando o juízo viesse, as pessoas já estivessem temendo a Deus, já estivessem dando glórias a Deus e já estivessem honrando o nome de Deus. Né? Entendi. Guardando os seus mandamentos, sendo Sim. fiel é, às palavras de Deus. E. Então, se esse evangelho ele precisa ser pregado, e quando que o juízo de Deus ele começa? Será que ele já começou depois daqueles acontecimentos finais que nós vimos? Será que ele vai acontecer depois, do ju, depois do, da pregação do evangelho? O juízo de Deus vai acontecer? É, é isso que nós queremos entender para poder descobrir qual é o dia. Certo, entendi. Então, qual é o dia do juízo? Entendi. Qual é a hora do juízo? Ah, o que eu achei interessante aqui que eu falo que o anjo vai proclamar aos que habitam dizendo com grande voz, temei a Deus, dali glória, porque é vinda a hora do seu juízo. Então, a hora do juízo de Deus chegou. Chegou, chegou do verso. É. Chegou e por isso precisava ser proclamada. Agora tem uma, um outro texto que conecta é, o juízo de Deus com é, os eventos que nós vimos na natureza. Certo. Está no próprio livro de, de Apocalipse, no capítulo 6. Aqui no capítulo 6, vem falando justamente sobre o juízo de Deus. Na verdade, no capítulo 5, nós temos uma descrição aqui. Você pode ler ali do verso 1 até o verso 7. Ok. Diz assim: E vi na destra do que estava sentado sobre o trono um livro escrito por dentro e por fora, selado com sete selos. E vi um anjo forte, bradando com grande voz: Quem é digno de abrir o livro e de desatar os seus selos? E ninguém no céu, nem na terra, nem debaixo da terra, podia abrir o livro, nem olhar para ele. E eu chorava muito, porque ninguém fora achado digno de abrir o livro. Nem de o ler nem de olhar para ele. E disse-me um dos anciãos: Não chores, eis que o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi, que venceu para abrir o livro e desatar os seus selos, os seus sete selos. E olhei, e eis que estava no meio do trono, e dos quatro animais viventes, e entre os anciãos um Cordeiro, que havendo sido morto, e tinha sete chifres e sete olhos, que são sete Espíritos de Deus enviados a toda a terra. E veio e tomou o livro da destra do que estava assentado no trono. E havendo tomado o livro, os quatro animais e os vinte e quatro anciões prostraram-se diante do Cordeiro, tendo todos eles arpas e salvas de um cheio de ouro cheios de incenso, que são as orações dos santos, e cantavam um novo cântico, dizendo: Digno és de tomar o livro e de abrir os seus selos, porque foste morto, e com seu sangue nos compraste para Deus de toda a tribo e língua e povo e nação. Então veja bem, aqui é uma cena. A gente sai é, sai do que nós estávamos falando da pregação do do evangelho e a gente entra numa cena de juízo, hum. porque nós já lemos, é, já comentamos no, no episódio anterior que é, Haviam livros onde era registrado tudo o que acontecia na história terrestre, certo. tudo que nós fazemos, tudo o que pensamos, tudo o que falamos está registrado ali e é com base naquilo que nós seremos julgados. Ok. Então pensando nisso, né, nós vemos aqui que João ele vê todo um cenário no céu. Aqui ele estava em visão. É né? muitas coisas aqui são simbólicas, né, não, não são reais, né. Aqui fala de chifres, de vários olhos sete olhos, tal. então tudo isso é, é simbólico. Okay. É né? o sete na Bíblia ele é um número que está relacionado com Deus. Ele é, demanda perfeição. Ok. E tendo é, essa visão, João ele se entristece muito porque não havia ninguém que poderia abrir o livro ali para poder fazer o julgamento. E de repente, né, alguém chega para João e fala: olha, né, não chore, porque tem alguém digno, alguém que venceu e pode abrir o livro, pode desatar os selos e então começar justamente o julgamento. Hum. Né? Porque o julgamento demanda daqueles livros serem abertos. Certo. E o próprio texto, né, onde você leu, her fala ali que o cordeiro que venceu, o cordeiro que foi morto, mas venceu, ele é digno. Jesus Cristo Amém. é o cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo Amém o, pró o próprio João Batista deu esse título para Jesus e Jesus é também é o cordeiro que foi morto desde a, da fundação do mundo sim então ele venceu o que que esse texto está querendo dizer para nós tá querendo dizer que o juízo ele teria que começar a partir do momento que Jesus ele terminou seu ministério aqui na terra né morreu ressuscitou, e depois ele ascendeu ao céu então a partir desse momento é que desse momento em diante deveria começar o julgamento isso certo. está em concordância com os outros textos que nós já lemos que fala que é, Jesus dá o prenúncio daquelas coisas né da perseguição dá o prenúncio ali da, da queda de estrelas então é, do escurecimento do sol então Sim. É, mostra que o juízo ele, deveria ocorrer desse período em diante. Nessa sequência, então, que vai Entendi. Inclusive, no livro de Daniel, né? vamos lá para o livro de Daniel, no capítulo Daniel. 7. O livro de Daniel ele está, é, é um livro que está sempre praticamente casado com o livro de Apocalipse. Né? Às vezes, Daniel ele anuncia uma profecia e em Apocalipse nós vemos o cumprimento dessa profecia. Maravilha. É muito interessante, que ver a profecia se cumprindo em nossos dias. Né? Ao longo da história, a gente consegue identificar cada parte da profecia. Em né? Daniel capítulo 7, a gente vai ler do verso, o verso 9 e 10. Ah. E continuei olhando até que foram postos uns tronos, e um ancião de dia se assentou. A sua veste era branca como a neve, e o cabelo da sua cabeça como a pura lã e seu trono era de chamas de fogo e as suas rodas de fogo ardente um rio de fogo manava e saía de diante dele milhares de milhares o serviam e milhões de milhões assistiam diante dele assentou-se o juízo abriram-se os livros olha só, esse ancião de dias é o próprio deus né? nós vemos que ele está assentado sobre o trono e tem milhares e milhares e o texto fala miríades de miríades de anjos que o serviam ali Certo. São seres celestiais. E nós vemos, então, o juízo começando. Eles se assentam, então, os livros são abertos. É, mas aqui, nesse momento, nós temos apenas é, Deus assentado sobre o seu trono. Mas aquele que vai abrir o livro e começar, de fato, o juízo, ele ainda não está presente na cena. Okay. Mas nós vemos ele chegando ali no verso 13. Você pode ler. Eu estava olhando nas minhas visões da noite e eis que vinha nas nuvens do céu um como o filho do homem e dirigiu-se ao ancião de Dias e o fizeram chegar até ele. Olha só, então nesse momento né, nós sabemos que o filho do homem é o próprio Jesus Cristo. Né, o Novo Testamento diversas e diversas vezes se refere a ele como sendo o filho do homem e a própria Bíblia identifica isso colocando o filho em letra maiúscula, né? quando se fala do um, do ser humano apenas de, um, de uma pessoa comum é, está em minúsculo sim. quando é de Jesus coloca em maiúsculo como está aqui na nossa Bíblia talvez você que esteja nos acompanhando também é, possa reconhecer isso aí na sua Bíblia sim então Jesus ele vai até o Pai e ele sobe justamente após a sua morte e ressurreição e ele entra na presença do Pai e ali ele começa então um processo, um julgamento precisa começar. Mas será que esse julgamento ele começou imediatamente, quando Jesus ascendeu aos céus? Ou será que ele demorou algum período de tempo para começar? E se a gente voltar lá para Apocalipse 6, a gente consegue é, enxergar exatamente quando é, esse julgamento começaria. Ok, maravilha. É, Apocalipse capítulo 6. Lá no verso 9. Do verso 9 em diante a gente pode ler. É, só, só um detalhe. No verso 1 do capítulo 6, o, o início diz ali: ó, E havendo o cordeiro aberto um dos selos. Certo. Então é uma continuação do capítulo 5. Ok. Ele recebeu o livro, porque, porque ele era o único digno uh -huh. de abrir. Sim. E agora ele começa então a abrir os selos. E aí vem discorrendo através dos versículos acontecimentos que iriam aconteceu ao longo da história. A gente não vai falar aqui para não não nos demorar muito sobre isso, mas nós vamos ler do verso 9 ao verso 13. OK, então diz assim: E havendo aberto o quinto selo, vi debaixo do altar as almas dos que foram mortos por amor da palavra de Deus e por amor dos testemunhos que deram. E clamavam com grande voz, dizendo: Até quando, ó verdadeiro e santo dominador, não julgas e vingas o nosso sangue dos que habitam sobre a terra? Então, olha que interessante, né? Até esse momento, até a abertura do quinto selo, o julgamento ainda não havia acontecido. Hum. Porque aqui, simbolicamente, as almas daqueles homens, lembra que a é profecia então, é, é, é mais simbólica do que do que real que estava acontecendo. Então, simbolicamente, as almas estavam clamando. Né? Até quando é, não vai ocorrer o julgamento? Sim. Não, não julgas e, e vingas os sangues daqueles que morreram inocentemente. Certo. E aí vem a resposta. Né? É, aliás, vem a continuação do, do versículo. Você pode continuar lendo para nós. E foram dadas a cada um compridas vestes brancas e foi lhes dito que repousassem ainda um pouco de tempo, até que também se completasse o número de seus conservos e seus irmãos que haviam de ser mortos, com, mortos como eles foram e havendo aberto o sexto selo olhei e eis que houve um grande tremor de terra e o sol tornou-se negro como saco de silício e a lua tornou-se como sangue e as estrelas do céu caíram sobre a terra como quando a figueira lança de si os seus figos verdes abalada por um vento forte. Então olha só é... Você de casa que nos acompanha, é, eu imagino que você, ao ler esse texto, você se lembrou de alguma coisa que nós acabamos de falar. Sim. Porque aqui fala de um, de um tremor de terra, fala do sol tornando-se negro como saco de silício e Isso. a lua tornando-se como sangue. E as estrelas caindo do céu. Então, é, o, até esse momento aqui, né, no verso anterior nós vimos que o juízo ainda não tinha acontecido uhum. então de repente acontece um movimento muito grande na natureza né, o sol escurecendo lua né, se tornando como sangue ali e as estrelas caindo certo e esses sinais eles estavam anunciando algo extremamente importante queria começar exatamente é, naquele momento hum. eles queriam era um prenúncio Deus estava é, advertindo. Era o seu anjo anunciando ao mundo que havia chegado a hora do juízo. Hum, muito interessante. Interessante. Então, realmente, esse, esse momento aqui, ele concorda com aquilo que o Senhor Jesus tinha falado. Ah, então. O sol se escureceria, a lua, e esses eventos, né, eram, eram sinais para apresentar algo importante que iria acontecer. Porque depois disso, Harry, nós não temos mais tempo. Uhum. porque depois disso se a gente continuar lendo o verso 14 e o verso 15 ali até é, o verso 17 nós vamos ver que o, o próximo evento depois da... é justamente o mesmo que Jesus havia falado é a sua vinda é a volta do Senhor é, Jesus é a volta do Senhor Jesus então o único tempo que temos se a gente já descobriu que até o momento desses sinais o juízo não havia acontecido então o juízo ele precisaria acontecer. Depois desses sinais. Então nós conseguimos enxugar mais ainda as datas. Sim. Nós conseguimos ver é, o último sinal, a queda de estrelas, ela ocorreu em 1833. Então nós temos determinado que o juízo de Deus deveria acontecer daquele momento em diante. Sim. Agora. Perfeitamente. Continua a pergunta: quando na história de fato aconteceu? Qual que foi a data inicial desse juízo? e isso, Harry, eu acho que nós é, não teremos tempo para responder hoje. Sim, perfeitamente. Então nós teremos que deixar para o próximo episódio. Maravilha, muito bom. Então esses foram os prenúncios da natureza das coisas, né, futuras, né, Sim. das coisas que estavam por, por é, realmente se concretizar, né, as profecias sendo ali apresentadas através da natureza, né? Deus usando a natureza para mostrar para as pessoas, né? Muito interessante. E aí, é, fica algo para para todos nós meditarmos, né? Se Deus ele usa a natureza para para predizer alguma coisa, para anunciar alguma coisa, será que esses eventos, essas catástrofes que têm acontecido, né, de maneira tão drástica atualmente, será que são sinais também para nós de que o fim está Cada vez mais próximo? Será Muito que Deus está querendo é, mostrar alguma coisa para nós nos tocar despertar, um sininho, né? Né? nos despertar com relação à nossa vida, com relação como nós temos levado em consideração a lei de Deus, a obediência, né? o amor ao próximo. Então fica tudo isso para a gente se meditar e para a gente realmente poder se preparar para quando? esse evento glorioso da volta de Jesus realmente acontecer. Meus amigos, queremos agradecer a vocês que nos assistiram até aqui, que perseveraram conosco aí nesse estudo. Espero que possa ter é, contribuído bastante, né, com o aprendizado de vocês. E podemos ver aí ao longo das, da história, né, que Deus usa a natureza para pregar também para as pessoas, né, para despertar as pessoas que haverá um momento em que elas vão ter que estar diante do juiz de toda a terra, né? e infelizmente, né, vimos muitas catástrofes acontecendo aí durante a semana, né, realmente muitas pessoas sendo atingidas, muitas vidas sendo ceifadas, né? inclusive nós não mencionamos, mas até o nosso sistema de entrega de materiais, né, para a região da Bahia também sofreu por conta Dessas calamidades que tem acontecido ali naquela região. Entendi. Meus amigos, queremos desejar a vocês uma boa noite. Vamos concluir com uma oração, né? todos nós juntos. Se você estiver em casa, se puder se ajoelhar, vamos se ajoelhar diante desse juiz que merece né, toda a reverência. Então, vamos orar. Pai, que habita nos mais altos céus, te damos graças, Senhor, porque o Senhor não faz nada sem antes revelar os acontecimentos futuros a todos aqueles que estão atentos ao momento em que estamos vivendo. Queremos te agradecer pelas tuas bênçãos, agradecer, Senhor, porque o Senhor nos toma nas tuas mãos e nos revela, Senhor, através da Tua palavra, tudo aquilo que precisamos saber para estar no dia do juízo diante da Tua face. Amém. Queremos orar, Senhor, por aquelas pessoas que têm sofrido com as calamidades. Rogamos, Pai, para que eles possam alcançar de Ti misericórdia, que eles possam receber de Ti, Senhor, o conforto necessário. Por favor, Santo Deus. Nos tome nas Tuas mãos e nos guie para a honra e glória do teu santo nome. É o que te pedimos. Amém. Amém. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus. E até a, a próxima, próxima terça-feira, com um novo episódio do A Hora do Juízo. Bom, Deus abençoe, meus irmãos.